Olha o que chegou para mim, chegou um vídeo muito bom. Um vídeo muito, muito bom, muito bom, muito bom. Ainda. Os caras. Tô esperando os caras aí Mais pra cá. duas caixas. Aí, cara. 75, fez Skyler. Tô esperando os caras aí Mais pra cá. duas caixas aquele cara, velho. Usei outro Skyler. Mano, tem embaixo Tem que já, aqui, tem que já, tem que já, tem que já. Onde eu tô? Pega na boa. O Lucian é engraçado, que ele fala rapidão. Tem que ir um ligador de cá pro outro. Boa. Cadê ele, Lucian? Tem que ir Boa, outro. boa, boa. Quebra, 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 quebra. Certo. Sei lá, tipo, na minha visão ele tinha que ter passado aquele que deitou lá de trás, tá ligado? Ele falou deitou outro. Mas é. Detém um! Boa! Boa, mano! Coisa aí pra fora. Detém um! Marca na boa! Vem lá, vem lá, vem lá! Ah, o último fez a bota no 77. Tem 85! Entrou o Mac! Tem um Mac! Fora, Mac! No teu já o macro, duas Vec, macro! Duas Vec! Não entrou! Onde, onde, onde? Dentro dois, dentro dois! É dois, dois! Vou pular, vou pular, vou pular! Pula, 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 entra comigo! Decap 1! Marcado! Menos 100, menos 100! Detei! Boa! Mira murro agora! Puta, seus filha da puta! Que isso, cara? Tô mirando! Vou passar, mira! Um tiro marcado! Um tiro descendo o outro! Nossa, ele tá um tiro então, Lúcio! Dei 72! Dei 120 nele! Tá, Mac, só mantém aqui! Cuidado com essa call, tá, Lúcio? Cuidado com essa call! Tá um pouco confusa, mas... Amassou, mas cuidado com essa call! Fala 120! Pô, que é melhor, se eu falo um tiro... Não, não é um tiro, você sabe! Então melhora essa call aí! Os caras que tava pedra vai chegar na costa deles ou não morro! Vou ruxar neles, só calma! Um tiro outro! Lúcio, você escala, né? Melhor call, um tiro outro! 120, um tiro! Boa! Vai salvar o Mac, vai salvar o Mac lá! Avança lá, velho, tá só um só! Tô indo, tô indo! Vem, Lúcio! Ah, salvou, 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 salvou os quatro já! Relaxa, relaxa, também, também! É quatro caras aqui! Costa onde? Não. Os caras do Pedrão. Os caras do Pedrão, como é que é? Casa Verde, detém outro. Nossa, boa, cara. Nariza. Boa. Finaliza o outro. Detém dois. Outro. Nariza. Boa. Caralho, esses caras. Tô fazendo bomba. É só dois, só dois, só dois. Entrei, porra. O Lauren. Entrei, porra. Foda-se. Descem nele, descem nele. Descem, descem. Tá com outro lado. Tá comigo. Um tiro. Descem nele, descem nele. Qual é esse? Descem, descem. Sendo marcado. Esquerda, esquerda, cabana, esquerda, essa esquerda, esquerda, esquerda. Entrei, porra, foda-se. Qual é essa, Luz? Para de falar um tiro pro 150, cara. Tu sabe que não é um tiro? E pede pro cara passar a cal direito aí quando for fazer o negócio. 70. Detei um, detei um, detei um em cima, detei um em cima, 150. Finalizei, finalizei. Detei outro, detei outro embaixo. Boa, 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 boa. Tem um em cima ainda, já o vermelho. Joga pra fora, joga pra fora, logo. Tem um em cima ainda, na árvore, na árvore. Desceu, desceu. Olha pra mim, esquerda, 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 esquerda. Esquerda tem um. Recua, recua pra negativo aqui pro Lúcio, vem. 57 na casa. Tá salvando meu kill, é, viado. Não é possível, não. Detém na casa. Pulou um, não tô vendo aqui. Ninguém. Tô vendo na seca, Lauren. Matei outro. Vem na casa, vem na casa, vem na casa. Pula da casa. Tá no gás. Usei Skyler. Tá no gás. Boa, boa, boa. Okay. Cuidado, boa. Cuidado. Tem uns potes aí, mano. Tô vendo o cara no meio da BR 140. Ai, passei. Boa, mas a caldo Lúcio é boa. Deu bem um. Boa, Lúcio. Caldo Lúcio é muito boa. Caldo Lúcio é muito boa. Tem muita mira também, filho. Só que aquela coisa, né? Eles se entendem com a cal assim. Eu acho que quando os caras atingem certo nível de entrosamento em que, mano, a call pra eles é só mais um negócio, é irrelevante então. Eu, como coach, particularmente, não deixaria a call assim. Mas se eles se entendem, tá tranquilo então. Porém, não é uma call limpa, é uma call suja, tá? Só que... Não, mas eu tô com zero de gelo. Calma, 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 não joga, não joga, calma. Você vai pegar ele de lado. Mac, Mac. Tô vendo. Deu bem! Putz, caralho! Meu outro time, Lúcio. Não tá avançando, eles ficaram naquele gel branco e preto lá da esquerda. Ele prefere jogar de... Não, zero. Ele prefere jogar de atiradeiro do que de carapina. Isso é diferente pro suporte, né? Normalmente a maioria dos suportes, eles não gostam de jogar dessa maneira. Faz ele abrir, faz ele abrir, esse filho da puta. Tem que achar pra casa ele. Ah, mira, não grudou. Isso, cara. Zé, escolhe, pensa. Deu bem, casa ele, deu bem, casa ele. O capo, de capo 90 aí, macro... Bom, deu bombeado, o outro tá full vida agora. Mais um, mais um, direita tua, calma. Deu bem. Tô com o cu. Cliquei, velho, cliquei. Joga muito. A noção de posicionamento do Lúcio é muito surreal. Muito surreal. Não é à toa que... Lembro que quando ele entrou no time da Cruz, ele já tinha um diferencialzinho ali. Mas ele aprendeu muito isso. Pode prestar atenção que ele tá sempre muito bem posicionado. Muito bem posicionado. A mira dele é absurda. Essa é lá do bolo. Ah, salvou minha kill. Eu tô miado, velho. É teu, Lúcio, caralho. É teu. Boa, contou um. Aqui um, Lúcio, aqui um, Lúcio, tô indo. Boa, Lúcio, tiro um. É teu, moleque. Deu bem um. Boa. Volta, tá marcado, vai dar marcado. É teu, Lúcio, é teu, pai. Vai tomar no cu, caralho. Que nerd, hein. Amassou. Que nerd, hein, que jogada. Que jogada. Utilização do Skyler, muito bom. Ajuda, ajuda. Tá solto, tá. Vem cá, B1.
Derrubei um. Boa, boa, boa. Granada, cuidado, granada. Granada, bença, salvou, salvou. Cliquei, calma, cliquei. Esperei esse granada. Não morre. Derrubei o outro, cara. Tá avançando em mim. Então, beleza. Bugando por aqui, tá bugando por aqui. Dois caras. Vamos manjar, gel. O foda dele é que, por exemplo, ele usa o Skyler e ele não espera fazer um gelo de volta. No Skyler ele contra-ataca, entendeu? Se vocês pararam pra pensar, a maioria dos jogadores quando vê o Skyler já fica esperando pra fazer mais gelo. Ele não, ele tem tanta mira, ele é tão confiante que quando o Skyler quebra todos os gelos, ele estuco. Ele já contra-ataca de volta. Bugando por aqui, tá bugando por aqui. Dois Skyler. Skyler. Ele nem faz gelo. Vamos manjar. Depois ele faz gelo. Deu escape um, deixei um, deu escape pro um, deu escape pro outro. Só joga, Luiz, não salva. Muito capo, velho. Me dá as costas. Tira dele roubado. Não consegui com nós não, né, mano? Contou luz. Era dois comigo e dois com vocês. Acabou o gelo, acabou a porra toda. Boa. Caralho. Massou. Você não é mim. Aqui, pai, é nosso. Um tiro, boa, boa. Já vem da luz, nem finaliza. Já vem. Tem um miradão em mim. Tá o chão, Beleza. Caralho. Deitei um comigo, caralho. Passou, moleque. Jogou muito, caralho. Deitei os dois. Vai tomar no cu, caralho. Caralho, que porra foi essa? Já vem. Tem um miradão em mim. Tá o chão. Olha, ali no cover. Ele é atrás do cover, ó. Tomou capa, 170. Porra, era só bugar a mira. Beleza. Olha a desgraça que aconteceu aqui. Deitei um comigo, caralho. Que isso, mano. Deu bem marcado em mim. De lança. Sai. Deu bem marcado, Finaliza. 50, Lore. 50, Lore. Matei. Boa, Lore. Para subir. Presta um pouco de voa, Bessa. E ó, esses highlights dele. Esses highlights dele é atualizado, hein? É do tempo que CR7 podia atirar dentro da bicha, mas não, é atualizado. Pega, calma, volta pra aqui. Tinha atualizadão, porra. Pega a bala. Não, time não da passe agora ninguém. Do Ronald, pô. Dá um save aqui. Vou ficar em cima do bagulho amarelo, tá com tag, hein? Vai. Mano, tá no gelo aqui, velho. Pegando visão. Pode ir. Não entra nesse bug, velho. Fiquei paradinho aqui em cima. Dois caras. Fiquei paradinho, velho. Tô vendo. Tem cara na minha direita, deu bem direito, acabou direito aqui. Mano, tem cara no E, parado. Deu bem parado no E. Passa comigo, vem, Laura e Bess. Salvou no CR7. Olha lá no 70, olha lá, ó. Deu bem de novo. Vem, Marco, fica aí comigo. O daqui tá na 40, pô. Muito nerd, né? Muito nerd. Muito bom, cara. Eu acho muito foda que consegue jogar com gancho assim, solto, tipo, tranquilo. Ele sempre tá no posição. Era o Baco, tá ligado? Tem um guarita aqui, Lu. Achei uma atiradeira. Achei logo aqui. Deu bem. Guarita, Lu. Deu a guarita. Ah, tirou em mim, velho. Deita na guarita. Caralho, tão trocando muito aqui, Luiz. Guarita tem dois caras. Pega esse filho da guarita, hein. Tem que matar os aguaritos. Um tiro. Ele tá na granada. Um tiro outro. Boa, é. Tem um guarita ainda de Alp embaixo. Tem embaixo, tem outro squad embaixo. Tem no gel branco, Marco. E tem um squad comigo. Usei esse cara. Betei. Boa. Ah lá, subindo. Para. Ele demora mais uns 2 segundos ali, ele toma um teco na cara. É um imoral. Ele não joga de moco, eu percebi isso também. Ele não joga de muro. Mas a call do Lúcio é muito boa. Ele sempre identifica bem. Dá pra saber. Vez ou outra, ele sabe que ele precisa participar mais da call quando ele não tá com a moco. Mas quando ele tá com a moco, a call dele fica perfeita. Então, consegue jogar sem moco? Consegue. Não é ideal. Pro suporte, sei lá. Acho que ele tá com o Andrew ali. Dá pra tirar esse Andrew e botar a moco. 150, menos 100. Caiu. Finaliza. Caiu, não. Boa. Finaliza. Boa. História de rosa. Deitei. Boa, finaliza. Casa verde, eu mato, Casa verde, rocha. Onde tem casa verde? É só dois, um. É dois, um B1. Bagaço, vai, entrou na casa L, dois. Eu fui pegar gelo ali pra fazer. BT1, BT2. BT2, 2x2. Que isso, cara. Comigo, um. CR7. Alguém empatou? BT3. Bolo, sim, só mais um. Que isso, cara. Terminando. Não tem condição. Não pula. Vai pular. Dá vizinho. Vai ver, não, sabe? Dá BD. Vamos,
Sério, o cara com um jogado, o cara consegue virar um 4x3 pra, porra, muito rápido. Tá entendendo? Muito rápido, muito rápido. Tá vendo, tá salvando, tá salvando. Tá salvando. Boa bomba. Quem te ouviu? Tem comida na esquerda aqui já, de parte. Subi casa. Tem na esquerda aqui já, Vizão. Comigo, comigo. Ah, morri. Olha o tamanho dessa coisa. Costa, Laura, derrubei, Laura, hein? Boa, boa, boa. Tem um, mais um. Boa, boa, boa. Só tem um. Tem um de baixo. Um de dois. Pula em mim, mano. Não era nada, mano. Derrubei o outro, caralho. Toma no cu. Ligeiro. Comigo, Costa. Um tiro, Costa. Aqui, ó. Tem um de baixo. Comigo. Ah, morri. 42 balas. Costa, Laura, derrubei, Laura, hein? Mano, boa, boa, boa. Derrubei dois. Só tem um de baixo. Aqui ele prestou atenção nas balas, mano. Importantíssimo. Um de outro. Se ele pina essas 8, porque MP5X atira muito rápido, ia sair as 8 de uma vez, tá ligado? Não, ele puxou atirar dele. Derrubei o outro, caralho! Toma no cu. Comigo, Costa. Um tiro, Costa. Derrubei, Costa. Bomba! Aqui dentro tem também. Deu meu granadeiro. Boa. Você escolhe aqui. Vem, Lúcio. Negativa na direita. Boa. Que tranca, foda-se. Relaxa. Deu meu dois. Caralho. Que é isso, hein? Pelo do Nobru. Que tranca, foda-se. Relaxa. Deu meu dois. Caralho. Nossa, joga demais, velho. Você joga demais. Sério, não tem nem o que falar, não, velho. Porra. Olha lá, 40 no marcado, tô indo. Pula em mim, pula em mim. Esquerda minha, um, boa. Boa, já fui. Skipping granadeiro. Eu consigo. Deu meu granadeiro. Comigo. No outro. Comigo. Dois comigo. Duas bobas, um tiro marcado. Vem cá pro marcado. Deu comigo. Um tiro esse daqui também. Deu meu outro. Matei. Comunicação dele é muito boa. Muito bom. Relaxa. Clique. Caraca, tá com menino. Ó pra cá, mano, pra cá. Não tem nem como fazer, velho. Um só. Também fazer a boca. Caralho. Tomé, faz tu olho. Azar. Aqui, ó, vai pular nele. Boa, tô rilando. Esquerda da casa. 2v1, velho. Tá salvando. Entra, Marco. Não dá, tem gelo. Entrei agora. Matei um. Matei um. Dá um tiro outro, tá meadão o outro. Eu tô um tiro. Saiu, um tiro. Boa. 4. Tô finalizando. Nossa, pega o capa de barra de varada agora, filho. Excelente. Escolhe. Eu tenho. 50. Quebrando, boa. Acabou. Que isso, cara? Que cara nerd. Muito bom, Lu. Tô fazendo. Diga negativa, escolhe com a negativa. Não é? Boa, boa. Deu meu marcado. Comigo tem um, Largo. Pra pensar aqui. Questão assim, ó. Vamos fingir que vocês do chat... 4. É esse squad aqui, ó, que vai avançar, tá ligado? Quatro. Independente se, ó, se os caras se fudeu aqui, já caiu dois de começo, tá ligado? Independente. Vamos dizer que tá os quatro, sim. Do chat. Sabe o cara de Bart, duas Bart, vai socar tua vida de bala. Através de gel e os caralho todo. Finalizando. Vocês tentam finaliza. Derrubar o Bart pra... né? Achar que... ele vai foder geral. Vocês tentam parar. Avança um gel ou nem avança. É, avança um gel, né? Começar o avanço pra ele aparecer. Vocês tentam derrubar o Bart pra ele evitar ele fazer um estrago. Ou vocês só sai fazendo gel e... Escalha. Tenta chegar na posição. Eu tenho. Kit, cara. 50. Quebrando gelo. Acabou. Que isso, cara? Que cara nerd. Muito bom, Lu. Tô fazendo. Diga uma negativa, escolhe com a negativa. É, sim, o certo era um deles para a mira pros caras avançar, né, mano? Coisa que não aconteceu. Vamos ver. Né? Boa. Deu meu marcado. Comigo tem um lá, dentro da casa. Fiz bomba, sabe, tá? Tem um na cerca. Derrubei dois. Eu acho que calma. É impossível, mano. Skyler, duas barras, não tem como. Não tem como. Usa Skyler. Aqui, ele comigo. Estourei. Desce negativo. Tem que tirar. Tudo negativo. Um tiro, 170. 170. Três no maluco. Relaxa, voltei. Precisa negativo da pedra. Estão aqui.
Vem cá. Outro lente negativo, tá quase negativo. Abastando no macro. Deu um tiro marcado. Mano, dois um tiro, Não tem certeza, né? Tem que fazer, Luiz. Tem nada. Pera, ainda tem um. Boa. Tá brilhando. Vai salvar. Joga pra direita. Deu bem dois. Boa. Um tiro isso aí. Tá bem. Não sei onde tava. Dá pra negativo também. Salvou. Último. Salvou a minha. Onde? Comigo, matei. Boa. Muito bom, muito bom. Pega esse MP5 aí, não consigo pegar não. Peguei. O cara caiu, mano. Um tiro. Ah, viado. Dois capas de 80, viado. Morri, velho. 140. Tem um de corda em cima. Tem um comigo. Tem a gente, né, Macro? Ah, tem dois em cima, dois sem arma. Dois sem arma. Em cima? Tá sem arma, é. Um sem arma e um de corda em cima. Um tiro comigo. Luz, é dois. Valeu negativo. Deu B1. Deu bem dois! Mas tá lagado, joga, velho. Claro, lagadão, velho. Dele confiante lá, lagadão, foda-se. Vai lá, tá pegando de costinha suave, velho. Muito lagado, mano. Tô relando. Aí, olha direito, pra cima. Tá avançando, tá avançando. Eu deixei o kit ali, velho. Tava tá em cima, né? Deu meu outro, à direita! Boa. Tá até 10 km, cara. O cara joga até lagado. Deu meu outro! Matou o lagado! Que isso, o cara matou 4 lagados, velho. Que isso, cara? O cara jogou lagado! O cara jogou lagado, matou 4 caras! Com feitor! Tá sem arma, é? Um sem arma e um tiro. A bipolaridade. Corde em cima. Um tiro comigo. Luz, é dois. Deu B1. Deu B1. Então. Deu B2! Deu B2! Deu B1. Deu B2! Vai lá, tá pegando de costinha sua, viado. Essa bala aqui foi mentirosa, velho. Deixei o kit ali, velho. Vai putaria, o que é? Tava em cima. Caralho. Deu meu outro, à direita! Boa. Agora você fica morrendo. O cara jogou lagado e matou 4 caras. Que isso? Caralho. Ai, o Guts! Isso aqui é, velho. Depois eu pego. Tô vendo no, né, no caminhão do 105. Nesse caminhão da frente, Luz? Tá, vai ter que avançar. Marco, cuidado. Vem logo, Luz. Eu vi. Relaxa, tô suave. Quase que eu não tenho que finalizar. Já com ele, Lara. Boa, cara. Tô parado. Cara na minha esquerda! Deu meio um! Já para! Boa! Meio outro! Vai salvar! Salvando! Deixa no. Fiz bomba dele! Joguei pra negativa! Deu meio outro! Boa! Não leva da esquerda, Duê! Não leva! Matei um gelo! Olha aqui a bosta de mim! Deitei, cara! Espera, não chegar! Deitei! Deitei, cara! Deitei um! Confiança, né? Ele tá um e derrubou, velho! Estourei pra sair aqui! Bomba! Joga pro murinho. Tomei. Joga a casinha laranja SW, Lori. Eu tô gostando. Boa. Detei ele. Deitou ele, boa, Lori. Boa, Luz. Jogou muito, Luz. Também na casa verde, tá de baixo. Tô com ele. Tô indo. Sério, gelo. Tô contigo, Bess. Deu bem, bate. Muita mira. Olha, Luciel. Eu do nada, que isso, rapaziadinha, para. Parabéns, viu, irmãozão? Tá fácil aí, o top 4 aí, dos melhores suportes tranquilo do Free Fire aí, tá? Dicas. Se é que eu posso dar alguma, né? Dica. Talvez não precisa gritar tanto na calma, mas é seu jeito. Acho que você vai. Isso aí não tem como dar. É só uma dica, você absorve se quiser, tá? Outra coisa, tenta botar moco. Porque. Cara, muita mira e gritaria. Porque a moco, como é que diz? Ela vai te ajudar mais. Tá certo? Ela vai te ajudar mais. Bota amor, isso te ajuda a poder, como é que diz, fazer com que você fique mais à vontade e tudo mais. E outra coisa, tá, que eu posso te dar a dica é só que poste a jogada completa da próxima vez. Não tem condição. Joga demais, tá? Um abraço, boa sorte na temporada aí 2022, se amasse muito. Tamo junto. Acho que ele não usa sense baixa. É baixa não, chat. Acho que é meio, né?